Fala, meus amigos. Fala, família toda a família Bom da Roça. Forte abraço aqui pro amigo Ronaldo. E aí, pessoal, olha a turminha aqui com fome, ué. Fala pra mim, quanto eles fazem zoada. É a hora de fazer a última refeição do dia deles aqui. Olha o quanto é zoada, vai escutando aí, ó. Tô aqui agora, tá vendo? Esse balde de lavagem aqui, ó. E fuba dentro, vou colocar aqui agora pra eles, ó. Eu coloco por aqui. Mas olha como a turminha tá com fome. Olha a zoada, olha. Eu vou dar uma pausa aqui agora e vou estar colocando ração pra vocês verem, tá? Aqui, pessoal, acabei de colocar, ó. Olha o quanto eles estavam famintos, olha. Fala pra mim, agora faz zoada com fome, viu? Você quer ter barulho aí na sua casa, deixa um porco aí com fome pra você ver. Enquanto ele grita, viu? Agora aqui faz barulho. É mais um vídeo top aqui pro canal Bom da Roça. Mostrando o dia a dia aqui do Ronaldo, né? O amigo de vocês, o Bom da Roça, como vocês costumam me chamar. Fala pra mim, os bichos estão crescendo, estão ficando graúdos. Olha a porquinha como tá linda, fala pra mim, coisa linda. Tá chique demais da conta, tá? Então vai deixando aqui like aí, pessoal, pra fortalecer cada dia mais o canal aqui. Pessoal, se possível, assiste o vídeo todo, pessoal, tá? Pra fortalecer aqui o canal. Tem muita gente assistindo aí, não tá assistindo o vídeo todo. Então pra fortalecer o amigo aqui, dessa força aí, assiste o vídeo todo. Não são vídeos longos, pessoal, tá? Tô fazendo vídeo aqui curto, vídeo de 8 minutos para trás, então dá tempo, pessoal, a gente assistir aqui um pouquinho para fortalecer cada dia mais e mais o trabalho do amigo. Assim como eu, né, gosto de fortalecer quando eu vou no cantinho de cada um amigo aqui que tem canal. Eu gosto de fazer o trabalho completo para poder estar fortalecendo o canal lá também, tá? E todos que tem canal aí sabem, pessoal, quanto é importante, né, assistir o vídeo. Então, dá esse apoio aí, principalmente agora no começo, que o Bom da Roça tá aqui no começo, né? Vocês têm noção porque eu tô pedindo para vocês assistir já o vídeo todo, né? Vocês que tem canal, vocês sabem o porquê. Então dessa força aí, dessa moral aqui pro Bom da Roça, assiste o vídeo aí por completo. Deixe seu comentário bacana, vem bater aquele papo aqui gostoso aqui com o Bom da Roça. Vou estar respondendo todo mundo, tá? Ninguém fica sem resposta. Então é assim, a pegada é essa. Tô aqui, já são 4h40 da tarde. Ainda o sol tá bem alto aqui ainda, tá? Eu tô acabando aqui agora de colocar a refeição aqui pros porcos. Vou estar indo nas bezerras, vou fazer a refeição deles também. Vou estar indo tirar um capinha aqui também, pessoal, tá? Pra colocar a servir de volumoso pros bezerros. Porque se a gente correr atrás, não for buscar volumoso, for só comprar, o negócio é feio. Os custos vai lá pra cima, né? Aí quando é no final das contas, as contas não batem não. A gente tem que estar correndo atrás, tem que estar buscando. Eu vou ali agora buscar 2 sacos de capim seco, se Deus quiser, trazer para eles, né? Como vocês sabem, eu comprei aquela silagem, mas a gente tem que estar correndo atrás. Não pode, porque foi comprada aquela silagem, não pode parar não, tá? Então é isso aí, pessoal. É um videozinho só para mostrar aqui os porcos para vocês. Eles estavam zoando muito, eu não ia nem filmar. Aí eles estavam gritando demais, eu digo, vou filmar para mostrar para a galera o porco aqui com fome, né? Se você quer ter um animal barulhento aí, deixa um porco com fome pra você ver. Uma ovelha não berra o quanto um porco desse aqui judia não, viu? Aqui grita, viu? Bicho com fome faz barulho. Então deixa aí no comentário quem de vocês cria porco, né? Fala aí pra mim, se vocês também gritam desse jeito quando tá com fome. Também comenta aí o que vocês estão achando. Eu tô acreditando que tá bonita a criação. Tá bonito, tá, tô gostando. Já tem uns bem graúdos, graças a Deus, ó. Fala pra mim, esse é aquele de lá, ó, já tá chegando. Logo, logo vou estar fazendo a pesagem deles, pessoal, tá? Vou tá mostrando aí no canal pra vocês estar acompanhando comigo também. E a gente tá acompanhando o peso. Vou bolar aqui um esquema pra fazer a pesagem deles. Então aqui, se alimentando. Só deixa aquele like aí pro Bom da Roça. Com o amigo Ronaldo aqui pra estar fortalecendo o canal, tá? E se possível, pessoal, eu falei, assiste o trabalhinho tudo aí para fortalecer cada dia mais e mais. Principalmente agora, pessoal, no começo aqui do canal, necessitamos demais que você assista o vídeo completo, tá? Eu tô aqui, esse é o local que vai ser aqui o curral dos meus bezerros. A galinhada, tá? As galinhadas por aqui, ó.
tudo doido pra ir pra panela. Estão aqui comendo o resto aqui de comida que cai por aqui. Tô aqui dando uma volta aqui nesse cercado aqui onde vai ser o curral aqui nos bezerros. Vou mostrar aqui pra vocês, pessoal, como tá aqui a seca, viu? Pra você ter ideia. Deixa aí nos comentários se a chuva já chegou por aí no terreno de vocês aí. No terreno, pronto, na região de vocês. Olha aqui, ó, tá tudo limpo, pessoal, olha. Tá vendo? Tudo limpo, ó, tudo seco, fala pra mim, ó. Ali é a BR, ó. Olha que pezão bonito aí pra mano aí, ó. Quem conhece? Fala pra mim, quem conhece essa imensidão, essa maravilha aí da natureza? Pé de braúna. É chique demais, né, pessoal? Fala pra mim. Eu não sei se é uma árvore típica de toda a região. Eu sei que aqui no nosso Pernambuco, no nosso Nordeste tem bastante, tá? E é uma árvore que cresce muito, é a braúna. Aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês a grandeza dela. Olha. Olha o tanto que ela é chique, olha o tanto que é enorme essa árvore, né? Olha, fala pra mim. Então é isso aí, pessoal. Esse é mais um vídeo aqui pro canal Bom da Roça, tá? Quero deixar um forte abraço aqui pra vocês. Forte abraço de coração, que Deus possa estar abençoando cada um de vocês, tá? E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Valeu!